E ainda falando em direitos humanos, hoje e amanhã Brasília sedia o Fórum Nacional de Ouvidores de Polícia. O objetivo é analisar a segurança pública do país, além de debater o cumprimento de metas do Programa Nacional de Direitos Humanos para o setor. Ao vivo, a repórter Priscila Machado tem mais informações para a gente. Boa noite, Priscila. Boa noite, Aldilei. Todos os anos são realizadas pelo menos 3 reuniões do fórum. E para explicar mais para a gente sobre o que está sendo debatido aqui, está ao meu lado Thomas Edson Xavier, coordenador do Fórum Nacional de Ouvidores de Polícia. A intenção é aperfeiçoar e fortalecer a atuação das ouvidorias. Que papel elas cumprem hoje no país? As ouvidorias de polícia têm por finalidade aproximar a população aos serviços de segurança pública e defesa social dos estados. Então, tem por premissa realmente fazer com que a segurança pública seja vista de forma mais democrática, onde a população, ela participe de forma muito mais ativa, para que a gente possa realmente desempenhar uma segurança pública muito mais eficiente, muito mais voltada realmente aos anseios da população. E quais são os desafios hoje para uma melhor atuação das ouvidorias? O desafio maior que nós temos realmente é expandir o controle social da atividade policial. As ouvidorias, elas gozam desse papel, que é o controle social externo da atividade policial, diferentemente do controle interno, que é realizado pelas corregedorias, do controle externo, que é realizado pelo Ministério Público. Mas o nosso grande desafio realmente é expandir esse controle social para todos os estados da federação. Nós temos 22 ouvidorias que contemplam com esse serviço, faltando os 5 ainda para que se possam gozar desse serviço, que é o controle social da atividade policial. Mas outros grandes desafios realmente é entender realmente a filosofia do que seja o papel da ouvidoria de polícia, onde ela consegue estratificar os anseios da sociedade para que a gente consiga colocar no plano prático realmente fazer com que nós tenhamos uma segurança pública muito mais eficiente, muito mais voltada aos direitos humanos. Esse é um grande desafio das ouvidorias de polícia e que nós do FENOP, eu como coordenador e presidente, temos realmente esse objetivo como meta principal, fazer com que a ouvidoria realmente seja um canal de aperfeiçoamento da democracia. E para explicar um pouco mais para a gente sobre o que está sendo debatido aqui em Brasília nesses 2 dias de encontro, também está ao meu lado o Bruno Renato Teixeira, ouvidor nacional dos direitos humanos. Eu gostaria que o senhor explicasse quem está participando desse encontro, quais são os temas principais. Certo. O Fórum Nacional de Ouvidores de Polícia é um fórum que está vinculado à Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, né, onde participam 22 ouvidores de polícia dos estados, além da Secretaria de Direitos Humanos e o Ministério da Justiça. Nós temos como escopo fazer esse diálogo, como o presidente Thomas colocou, em torno da segurança pública, mas para além disso, a participação da população na construção da política de segurança pública. Né, esse é o grande desafio posto para os ouvidores de polícia nessa articulação direta com a sociedade e com os comandos das polícias militares e civis também, né? Um dos temas que está sendo debatido é letalidade policial. O que isso significa? Explica para a gente. Uma das preocupações que nós temos enquanto órgãos de defesa dos direitos humanos e ouvidores de segurança pública é a atuação desse profissional em relação à prática de crimes praticados com violência, né? E aonde há também a inserção de policiais no contexto de homicídios. Então, esse tipo de prática nós entendemos que é reprovável, né? A polícia, enquanto agente público, né, o braço armado do Estado, não cabe exercer nenhum tipo de violência, né, além daquelas que, ou seja, os procedimentos que são adotados de acordo com o Código Penal, né, mas qualquer tipo de prática que extrapole essa situação, nós entendemos como uma grave violação de direitos humanos. Mas a expectativa também do Fórum e da Ouvidoria Nacional é que nós possamos também articular instrumentos, mecanismos que vão facilitar o controle também da mortalidade desse policial. Né? Nós reprovamos também esse policial que também se expõe ao cenário de violência sem mecanismos precisos de controle e de proteção. Muito obrigada pelas informações. Tudo isso está sendo discutido aqui em Brasília neste encontro. Até amanhã. Aldilei.